Os bacharéis em ciências contábeis e técnicos em contabilidade já podem se inscrever para a primeira edição do exame de suficiência em 2014. As inscrições podem ser feitas no site da Fundação Brasileira de Contabilidade, www.fbc.org.br, até o dia 31 de janeiro. Francisco Beltrão é um dos municípios que sediará o exame. As provas serão aplicadas no dia 6 de abril e o resultado será divulgado no dia 24 de março. Quem poderá fazer essa inscrição são todos os profissionais bacharéis na área de contabilidade, os técnicos em contabilidade. Também poderão prestar esse exame de suficiência os alunos do curso de ciências contábeis que estão cursando o último período. Francisco Beltrão está desde o princípio da instituição do exame de suficiência habilitada para a elaboração das provas. Nós possuímos uma equipe colaboradora que vem nos auxiliando nos trabalhos da aplicação e a gente procura prestigiar as entidades do curso de ciências contábeis de Beltrão, a faculdade Unicep e também a Unipar. Elas têm sido parceiras nossas nos cedendo espaço para a aplicação das provas. O exame de suficiência existe para regulamentar o exercício da profissão. Os técnicos em contabilidade e bacharéis em ciências contábeis só podem trabalhar na área se forem aprovados na prova. O índice de candidatos habilitados em outras edições ficou em média de 40%, comenta o responsável pelo Conselho Regional de Contabilidade do Paraná. Taxa de aprovação no Paraná, que a gente tem estatísticas de estados, ele tem se mantido em torno de 38% a 42% nos exames anteriormente elaborados. Não é uma prova fácil, é uma prova difícil. A pessoa que queira se habilitar, desempenhar as atividades contábeis, ela tem que se preparar, porque o mercado de trabalho é exigente.